gostaria de primeiro iniciar agradecendo essa iniciativa do Centro Cultural da UFMG, a criação desse projeto de aulas abertas, que eu acho um projeto de primeira qualidade, porque não deixa a coisa ficar parada, né, no tempo que nós estamos vivendo, onde tudo está fechado e difícil. E gostaria principalmente de agradecer ao professor e artista Fabrício Fernandino por ter me escolhido. Bem, eu gostaria hoje de passar para vocês, como artista e professor, os desafios desses tempos que nós estamos vivendo. E para tal, eu gostaria de começar a lembrar do grande desafio que foi para as artes visuais o início do século passado. A fotografia foi inventada no final do século XIX e, de certa forma, ela questionou demais as artes plásticas e visuais, porque desobrigou o artista de representar o universo e abriu, assim, uma infinidade de possibilidades novas. A pintura teve que se reinventar, o desenho, a gravura, a fotografia, e com isso nós abrimos um leque de ismos, né? Todas as correntes do século XX, ou seja, foi um século riquíssimo e que começa com um grande desafio. Pois bem, no século XXI, nós também estamos começando com um desafio, porém é um desafio que eu diria que o buraco é mais fundo. Por quê? Nós estamos vivendo uma fase onde os valores se confundiram, onde nós partimos de uma era analógica para uma era tecnológica, onde a comunicação virou uma coisa absurda, onde você é bombardeado diariamente por notícias falsas e verdadeiras o tempo inteiro, e a gente está vivendo uma crise generalizada em todos os valores humanos. Temos uma crise na política, uma crise na economia, uma crise na arte, uma crise em todos os sentidos. Pois bem, eu gostaria de focar no meu desafio, naquilo que me desafia e mostrar para vocês um pouco do universo de um artista. Pois bem, quando veio essa pandemia, eu, como todo mundo, fiquei obrigado a ficar trancado em casa e no ateliê, principalmente, e a rever uma opção de coisa, abrir gavetas, mexer no, no, na, nas coisas e tentar trabalhar, claro. Pois bem, no meio dessa coisarada toda, eu achei uma pilha de uma imagem, que é essa aqui, que há mais ou menos uns 20 anos. Eu catei num lixo de uma gráfica e eu achei essa imagem, ela é muito retrato do universo que nós estamos vivendo. Ou seja, é uma criança chorando, é um tempo assim meio de desespero, e eu me desafiei a fazer essa uma interferência nessas imagens. Eu pintei 300 imagens sobre essa imagem da criança chorando e que representa um momento mesmo de medo, desafio e como se a gente estivesse numa encurralada, numa encruzilhada. Pois bem, eu acredito que arte ela é fruto da inquietação e curiosidade, e que o processo que antecede a criação é tão importante ou mais do que o produto. Meu trabalho sempre veio da memória. Eu sou um catador de coisas, feito, eu falei do lixo agora, eu cato coisas desde criança, eu ajunto muita coisa. E eu tenho um carinho muito especial pela memória, ou seja, pelas coisas, o caminho que as coisas
da onde elas vêm, para onde elas vão, o nascimento, vida e morte das coisas, o ressignificado de tudo que nos cerca. Nesse sentido, é lógico, eu sou um artista contemporâneo, embora eu não goste muito desse termo. Eu acho o termo contemporâneo, na realidade, ele me esvaziar no sentido de que tudo é contemporâneo. A arte é eterna, não tem como. A arte é uma coisa que todo ser humano é contemporâneo ou foi contemporâneo. Ou seja, um pintor na caverna, um desenhista na caverna, já era um contemporâneo. Um egípcio já era um contemporâneo. Um grego é um contemporâneo e por aí vai. Eu não gosto muito desse termo. Eu acho que esse termo é um termo meio desgastante e eu acredito que é uma maneira de rotular uma coisa que na realidade não tem muito sentido. Eu prefiro falar arte atual. Pois bem, voltando ao meu trabalho, ele se processa sempre a partir de um diário. Eu desenho compulsivamente, quase todo dia. Além de colecionar coisas, eu não vejo a memória como uma questão de apenas afetividade. Eu acho que a memória é o que nos constitui, que nos faz sermos quem somos, ou seja, uma pessoa única. Qualquer pessoa tem a sua memória e ela é o que ela é devido a essa memória. Além disso, eu acredito que nós temos dentro de nós uma pluralidade de eus. Nós temos o eu ancestral, nós temos os nossos instintos, nós temos o eu presente, o eu que está vivendo o mundo que me cerca, o eu cultural, ou seja, o grupo, a cultura que eu pertenço. Nós temos o nosso DNA, ou seja, as suas raízes como ser humano, e por isso eu foco muito meu trabalho na questão de um diário, que eu acredito que é a maneira mais forte para mim de me colocar. Voltando aqui à arte contemporânea e falando sobre essa questão do eu no tempo, me lembra uma frase do Drummond que ele fala o seguinte: e como agora E como ficou chato ser moderno, agora serei eterno. Por isso eu prefiro falar em arte atual do que falar em arte como uma coisa contemporânea. Eu não vejo muito sentido nessa questão. Pois bem, eu fiz umas anotações aqui. Eu acho que o momento que nós estamos vivendo é realmente um momento de encruzilhada. Nós vamos ter que nos reinventar e não vai ser a primeira vez na vida. Basta olhar a história, você vai ver que o ser humano sempre foi obrigado a se reinventar. E a arte como tal, eu acredito na arte muito mais como pergunta do que como resposta. Ela é uma tentativa de responder sensivelmente a uma pergunta. É assim que eu encaro a arte. E eu acho que os tempos estão difíceis, sim. Mas nós temos que correr atrás dessa questão, afinal de contas, a grande sonho da gente é tentarmos nos entender no mundo em que vivemos. Eu gostaria de citar mais uma questão aqui, que é uma frase de Louise Bourgeois, quando ela fala o seguinte: que arte é garantia de saúde mental. Mas não é libertação, sempre retorna, sempre. Por isso que, voltando aqui à questão da arte hoje, faço arte para ter saúde mental. Eu acredito que nós todos, no final das contas, fazemos arte para ter saúde mental, para procurar, através da sensibilidade, da percepção, responder à questão
do tempo. E, finalmente, a última citação antes de eu fechar, eu queria dizer o seguinte: um pensamento de Jung que fala o seguinte: quem olha para fora sonha, quem olha para dentro desperta. Essa é a nossa função, tentar responder perguntando. Muito obrigado.